Mas olha, aquilo que nós achamos é que o futuro nos parece bem promissor, mas se nós continuarmos assim sentados, o mais certo é que vamos precisar da cadeira da Ermelinda mais cedo do que nós imaginávamos. Por isso, e porque não queremos que cheguem ao ano de 69 sem poderem fazer um 69, vamos agora chamar ao palco a mais recente contratação da equipa técnica do Beira-Mar, o grande Nuno Troia! Venham também! O Nuno Troia está connosco desde a primeira oportunidade, exatamente para nos relembrar sempre sobre a importância da atividade física, não é? Exatamente. É um pouco mais do mesmo, mas é sempre mais importante ser mais do mesmo porque ninguém o faz. É verdade. Todos, mesmo a classe política, é só ideias incríveis. Ela não levem mal. Ela já foi embora. São ideias incríveis, mas a aplicação na prática ainda carece um pouco mais. Mas vamos fazer aqui um bocadinho... Ok. Aqui um bocadinho de palheiro, aqui, que isto é importante. Ó Bruno, isto funciona ou não? Olha aí. Deixa lá as pessoas. Bruno, carrega-lhe. Ou é que não estou a carregar bem? Não, para ali. Podes carregar aí com a mão, não para mim. Vai, Bruno. Não ponha o homem nervoso. Salva de palmas para este momento. Salva de palmas para o Bruno. Não está bem, né? Vai. Está bom ali isto? Isto está bom. Espera aí. Isto é de mexer muito. Lá está. Onde é que é esse cartão? Fui eu que me dei. Já está. Isto está ligado. Incrível. Olha então, muito boa tarde a todos, uma vez mais. Sejam bem-vindos a 2069. Estou com 93 anos, impecavelmente fortíssimo. Fitness autêntico. Isto é muito importante, não o corpo atlético, nem pouco mais ou menos, mas acima de tudo... como nós nos sentimos. Aqui está aqui uma velocidade agora. Estou diante. Bruno, pede-me no primeiro slide, desculpa lá. Aqui está fortíssimo. Ok, está ótimo aí. Não mexam mais. A pergunta que eu faço... Mas isto é novo. E já com 93 anos, qual vai ser o vosso caminho até chegar agora aqui? Não tenho, não. Se vão seguir o caminho passivo, como a maior parte dos portugueses segue, ou o caminho ativo... que é aquele que eu, teoricamente, na prática, eu já o faço, mas, teoricamente, peço sempre a todos para o fazer. Eu espero que seja o ativo. Quem é que daqui se mexe 150 minutos por semana, tal como a DGS e agora com o grande Programa Nacional para a Promoção da Atividade Física, que está cada vez mais a ser implementado, toca em pé. Quem se mexe, toca a subir, levantar. Toca a levantar. É isso mesmo. Mas não sejam falsos. É mesmo verdade. Ora, muito bem, estamos aqui com uma boa estatística. Ótimo. Ok, podem sentar. E os que não fazem nada, levantem-se agora, se faz favor. Os que não fazem nada, levantem-se agora. Não, podem-se levantar. Não são tão poucos. Podem-se manter em pé. Estou a brincar, agora podem-se baixar. Ok, eu acho que é tempo de repensar um pouco tudo isto. E é tempo de começar a pensar em se mexer. Fundamental. Sem dúvida que o Programa Nacional para a Promoção da Atividade Física, que é promovido pela Direção-Geral da Saúde desde 2016, que teoricamente eles dizem que nós temos que nos mexer, sem dúvida, 150 minutos por semana. Isto foi um bocadinho todos os dias, dá cerca de 21 minutos por dia. Não é nada. O caminhar, o fazer pelo menos 5 vezes por semana, caminhar 30 minutos, não custa nada. Não é o caminhar da secretária até à casa de banho e vir, já não é mau. Já não é mau. Se for uma hora, numa hora de trabalho, levantar, beber ali um litro de água, obrigatoriamente é mais uma vantagem, não só para o rim, porque fartam-se rim, mas acima de tudo também para se mexerem um bocadinho. 2 a 3 vezes por semana, exercícios de equilíbrio, só com o pé. Podem muito bem fazê-lo em casa, depois passar para um pouco de agachamento, de unilateral, já trabalha o equilíbrio e um pouco de força. Flexibilidade para depois não dizerem, filho... passa-me ali o para o que está ali em cima. Isto também é muito importante, que nós consigamos ter agilidade e flexibilidade e destreza para consigamos ir lá buscar e colocar lá em cima. Senão andamos com o pezinho a empurrar e depois, aí agora como é que eu levanto? Isto é a realidade, infelizmente, que temos não só nas pessoas, nos jovens de 80 e 90 anos, que há aqui jovens cada vez mais a longevidade
e a tecnologia e a, toda o avanço da medicina leva-nos a que consigamos chegar aos 90 anos ainda em relativamente boa forma, mas se nós cuidarmos um bocadinho de nós mesmos, será muito mais fácil. Está lendo, não está? Não como eu. E reparem que a única coisa que eu cheguei foi só sem cabelo aos 93 anos. Alto? Ok. Como é óbvio, a prática da atividade física regular ajuda-nos muito no bem-estar físico, psicológico e psicossocial, porque nós vamos lidar com outras pessoas, temos um humor muito mais refinado, somos muito mais alegres, temos uma capacidade de coabitar com toda a sociedade, não a resmungar, não como há pouco também te falaram, que estão sempre chateados com a vida, estão sempre a buzinar, etc, etc, etc. Isto ajuda-nos em muito. Bota, vamos embora. Exatamente. A prevenção de quedas. Se nós tivermos uma boa destreza, um bom equilíbrio, as quedas, nestas idades de 70, 80, 90 anos, são a maior causa de morbilidade e de perda de qualidade de vida e, acima de tudo, de mortalidade. De mortalidade, que as pessoas vão para a cama e, infelizmente, foi assim que a minha avó faleceu. Foi por uma queda e por uma fratura do colo de fémur. E foi a sentença. Quando a minha mãe me disse, eu disse logo, Deus me deu. Já foste. E foi mesmo a verdade. E isto, infelizmente, é a maior causa de morte nestas idades mais avançadas. E então, como esta senhora tem esta flexibilidade incrível, acho que toda a gente poderia chegar a este nível, o envelhecimento não é só aos 70 nem aos 80 anos, mas sim agora. Por isso... Oi, Bruno, bate para trás, isto aqui estava a correr tão bem, incrivelmente bem. Por isso, levantem-se, vamos embora. Hop. Ângelo, vamos embora. Toca a levantar. Bracinhos à frente. Vai fazer isto, agachamento. E agora, vai mais. E vai mais abaixo. Mais três. Mais duas. Mais uma. E fica em cima. E vamos. Em agachamento! Mais quatro! Mais três! Mais duas! Mais uma e vamos trabalhar agora o equilíbrio! Agilidade, bora! Olha a perna direita, braço esquerdo! Bora! Cinco! Quatro! Três! Dois! Um e vamos voltar ao primeiro! Bora! Olha a onda! Vai abaixo! Opa! Vai abaixo! Mais cinco! Mais quatro! Mais três! Mais duas! Mais uma! Fica! E vamos! Espetáculo! Sete! Seis! Cinco! Quatro! Três! Dois! Um ficou e vai à frente. Flexibilidade é muito importante. Espetacular. E vamos crescer. Isto é muito bom para as costas do filho do Pedro. Sem dúvida. Aqui ao lado. Isto é o que vocês podem fazer a cada hora que estão em frente ao computador. Troca. Já estou no countdown. Ângelo, uns 2 minutos. Frente! E vamos esticar novamente, olha a selfie! Manda lá em cima! Bora, a gente está ali! Vamos embora! Bruno! Bora! Fica lá em cima! Bora, malta! Ermelinda, rapariga! Grande Ermelinda! Vamos embora, já estão à rasca dos braços. Está tudo à rasca dos ombros já. Bora. Mantenham, aguentem, não chorem. Bora, selfie. Selfie, vamos acabar com aquele paradigma. Pela vossa saúde, mexam-se, sejam felizes. Bora. Obrigado a todos, malta. E mexam-se. Linda. Minha. Cuidado, Joel. Obrigada.